Olá, tudo bem com você seja muito bem-vindo a mais um capítulo do mundo corporativo que hoje se dedica a falar de vendas negócios carreira e para tratar destes temas nós trouxemos aqui no estúdio do mundo corporativo um especialista em vendas o Guilherme Machado que entre outros trabalhos também é autor de livros e um dos livros que ele escreve é esse aqui ó, que eu tenho em mãos você não vai mais conseguir vender assim. Livro este, publicado pela gente editora. Parte da nossa conversa está baseada exatamente no método que ele apresenta neste projeto aqui. Guilherme Machado, desde já, muito obrigado pela sua gentileza de estar conosco no Mundo Corporativo. Eu que agradeço, Milton. Uma satisfação imensa estar com você aqui hoje e conversando aí com a sua audiência sobre vendas, sobre relacionamento. Aliás, eu, por força até do hábito, apresentei você como um especialista em vendas. Mas quando a gente lê o seu método, a gente percebe que, na realidade, você é um especialista em pessoas. É isso aí, Milton. Bacana essa observação sua. E acredito que esse seja verdadeiramente um novo momento desse mercado. Não dá mais para se falar em vendas, não dá mais para se falar em produtos ou serviços. Hoje, mais do que nunca, nosso foco é em pessoas, é entender quem é essa pessoa. Dentro da jornada de compra dela, suas necessidades, dores, para você se apresentar como um educador, não como um vendedor. Hoje você é um educador, onde você empodera o seu cliente para que ele decida o que é melhor para ele. Portanto, o que você está me dizendo, mais do que você ser um especialista em pessoas. Os vendedores têm de ser especialistas em pessoas. É isso aí. E aí você traz uma, um conceito ou uma frase muito marcante no, no mundo atual. Se você me permite, vou te pedir licença aqui, eu vou fazer uma linha do tempo com você. Vamos lá. Eu vou dizer da velha economia só uma simbologia, tá? E da nova economia. Quando a gente fala da velha economia, a gente está falando no vendedor focado em produto, onde ele Atende o seu cliente e vende para esse cliente. Quando eu falo de vendedor, não me importa se você é B2B, B2C, se, não, em qualquer área, não importa em qual segmento você atue. Você atende e você vende. Você é o detentor da informação. Podemos até avançar um pouco nessa linha do tempo e dizer que muitas vezes o cliente tem a informação, tem o conhecimento e ele valida com você e você está ali entregando algo para ele. Vou te dar um exemplo da velha economia. Eu chego para comprar um sapato. Tá? E aí o vendedor me pergunta bem assim: eu falo assim: eu quero comprar um sapato preto? Aí o vendedor me pergunta: alguma ocasião especial? Se ele for bom, alguma ocasião especial, não quero sapato preto que eu quero para o dia a dia. Aí bacana, se ele for bom. Alguma marca de preferência, algum solado, solado de couro de borracha? Não, não, nada de preferência, eu quero um sapato bacana. E ele vai pegar esse sapato e vai me apresentar. Aliás, eu... já que você pegou o exemplo do vendedor de sapato, ele vai pegar um monte de sapato e vai me apresentar. E aí, perfeito. Befe... E aí eu fico perdido na perdido. frente daquele monte de sapato. Mas, enfim, siga em frente no seu mas, exemplo. Mas é isso aí mesmo. E aí você começa a entender um pouco desse novo método e de, dessa nova economia. Aí vamos pegar um monte de sapato e vamos aqui facilitar um pouco. Vamos botar que ele te pergunte é, se é sapato com cadastro sem cadastro e você pega lá dois sapatos. E você pega os dois sapatos, fazer isso ser mais fácil e você escolhe no um sapato e pergunta preço pergunta se tem isso e aquilo você pode comprar você pode não comprar se você tiver pronto naquele momento legal bacana vendedor se você está na nova economia que é o que eu chamo agora e nós defendemos no livro a metodologia quebra as regras onde o foco não é mais no produto e sim na pessoa por isso que é, não é mais vendedor é um especialista em pessoas quando o Milton chega para comprar o um sapato a primeira pergunta que eu vou fazer para você o Milton é entender eu preciso te entender. Milton, eu, eu falando comigo mesmo. Por que você quer um sapato? Isso eu falando comigo. Porque eu preciso entender quais são quais são suas expectativas, desejos, frustrações e desejos que você está representando na sua fala através do sapato. Porque, na verdade, Milton, quando eu te entendo, o que você quer, na verdade, não é o sapato. Você quer o que o sapato vai fazer por você em determinado momento da sua vida. Repete para mim esses três ou quatro pontos. São expectativas. Quatro. É. O, o profissional hoje precisa entender o seu cliente. Entender o quê? Expectativas. Quais são suas expectativas, seus desejos, anseios e frustrações? É isso que ele precisa entender. Porque se ele entende isso, eu consigo agora te atender. Como que eu te atendo, Milton? Eu vou te educar, customizar e eu vou provocar. Educar o quê, Milton? Eu vou começar a entender para que você quer o sapato, em qual momento você vai usar, o fato de você não ter esse sapato que você me pede, você perde o quê? Porque perceba, a maioria dos vendedores da velha economia que estão atendendo para vender, pra vender, eles focam no que eu chamo de sentir prazer. O que é o sentir prazer? Eles vão falar das qualidades, benefícios, características daquele sapato. Nosso sapato aqui ele é feito de cor assim assim assado, a borracha é assim assim assado, da marca tal, é lançamento, é coleção nova. Você não quer saber nada disso. Porque você não quer o sapato. Você quer saber o que o sapato vai mudar na sua vida? Você quer uma satisfação? Você quer uma alegria? Você pode querer uma satisfação? Uma realização? Pode ser, pode ser. Por exemplo, ó, tem casos que nós vemos hoje nas empresas e em vendedores individuais que o sapato nada mais é do que uma representação de sucesso. Porque um momento da vida dele lá atrás, ele quis um sapato, mas ele não tinha dinheiro para comprar aquele sapato. E hoje, ele alcançou um sucesso e o sapato representa uma conquista. Ele era uma pessoa frustrada. Num momento, por não ter o dinheiro, e naquele momento, o que, que eu preciso falar para ele? Se eu entendo isso, porque ele vai me dizer. Ele vai me dizer. Sabe o que ele vai me dizer, Milton? Uhum. Porque hoje, dentro da nova economia, dentro da metodologia quebra as regras, vendas, vender, conceito de vendas, é confiança. Se o vendedor, se esse profissional não estabelece um círculo de confiança com a outra pessoa, e repito, não me importa se é produto ou serviço que você oferece, não tem venda. Por quê? Porque você vai começar a oferecer para o seu cliente, para essa pessoa que está na sua frente, para essa empresa, as qualidades, os benefícios em possuir aquilo que você entende que ele deve possuir. Só que você vai fazer isso pela sua ótica, pela sua perspectiva, pela aquilo que você entende que ele precisa. E eu lhe pergunto: quem disse para você que aquilo que você entende que eu preciso é o que eu preciso? E cuidado com a síndrome do achismo. Ah, mas eu acho que é isso porque toda empresa igual a você tem isso. Eu lhe pergunto de novo. Quem disse que eu sou toda empresa? Se nós estamos vivendo num mercado, num mundo onde nós estamos cada vez mais buscando a nossa individualidade, nós queremos ser pessoas vistas como pessoa, não como pessoas. Se você pressupõe que aquilo que você acha que eu preciso é o que eu preciso, Toda a tua linha de argumentação ela se dá pela sua percepção de mundo. Hum. E o seu mundo não é o mundo que eu estou enxergando. E aí entra a questão da customização, customização a qual você se referiu aqui. É, porque se você voltar um pouco, se você me permite, quando eu vou educar o cliente, a educação, o que é educação? A educação é entender. Entender o que, que você quer e por que, que você quer. E principalmente marque isso. Ouvintes, qual é a dor do seu cliente? O que ele não tem por não ter a Aquilo que ele está te pedindo. Vou repetir que isso é muito forte dentro da nossa metodologia. O que, que ele não tem por não ter aquilo que ele está me pedindo. Porque é o que ele não tem que vai me levar à compra. Não é o que ele vai ter ao conquistar aquilo. É diferente a coisa. É uma mudança, é uma ruptura. Nós não estamos melhorando roda, nós estamos reinventando a roda com essa metodologia. Você passou aqui uma ideia do que é o novo vendedor, de como nós devemos agir dentro da nova economia. Mas muitos de nós fomos formados na velha economia e num modelo mental diferente. Como é que a gente se transforma neste processo? Que pergunta desafiadora e estimulante, porque esse é o desafio. E, de novo, eu sou de uma época que eu fiz prova em mimiógrafo. Quem não sabe, o melhor para uma máquina. Fizemos. Fizemos. Quantos <laughs> anos você tem? 42. 42. Você ainda é bem eu, mais novo. Você aqui. rodava a máquina assim, tinha aquele negócio roxo. Eu fiz curso, status e, e sucesso era ter um diploma de datilografia na parede da sua sala. E eu fiz curso da datilografia, Manual, elétrica e eletrônica. Para deixar isso claro. Olha, imagine você. A minha formação foi essa. Agora eu lhe pergunto, se eu ficasse preso a essa formação como certo no mercado de hoje com o computador, com essa tecnologia, eu estaria hoje vivendo em um mercado diferente, possivelmente não, porque o mundo mudou. E o que, que os profissionais e as empresas precisam ficar presentes urgentemente, que a tecnologia ela mudou, só que as pessoas não acompanharam essa mudança nas suas relações e continuam mantendo dentro das suas empresas produtos e serviços, o entendimento do outro pelos valores antigos. Então, qual é o desafio hoje, Milton e ouvintes? A pergunta é: a minha empresa existe para ganhar dinheiro ou a minha empresa existe para resolver um problema? Porque se você tem essa resposta, fica muito mais fácil de você se desprender das suas certezas do passado para você aprender algo novo hoje. Porque a diferença, dentro do meu conceito, e aqui é só o meu conceito, não quer dizer que é certo ou errado: a diferença entre um empresário e um empreendedor é que o empresário foca no lucro. E o empreendedor foca em ajudar as pessoas e também ganha dinheiro. Então, se você conseguir, e para mim é o maior desafio hoje de qualquer empresa, de qualquer profissional, as pessoas querem aprender coisas novas. Isso, para mim, é um grande equívoco. Porque, na realidade, o maior desafio nosso não é aprender coisas novas, é desaprender para aprender. Porque quando você busca um aprendizado em cima do seu aprendizado que já existe, as suas certezas, matam o aprendizado. E o que é que aprender? Aprender é se permitir entender que aquilo que você faz que dá certo pode melhorar. Desapegar-se dos nossos conhecimentos ou das nossas convicções não seria isso, mas eu quero abrir um pouco esse leque. Não é desapegar das suas convicções, é entender que as suas convicções que um dia foram certas podem hoje ter novas percepções e novas visões. Por quê? Porque as suas percepções ou convicções foram construídas nas suas relações. Só que o mundo lhe mudou, as pessoas estão mudando e os impactos do ambiente nessa sociedade estão cada vez mais presentes e, e rápidos. Então, a empresa hoje que validar qualquer tipo de produto ou serviço no passado Esquece de entender ou esquece de perceber que o presente ele é construído hoje e não ontem. Então, essa velocidade de mudança comportamental que as empresas precisam ficar presentes. Agora, há pouco, você falou para nós aqui que a ideia do vendedor na relação com o seu cliente, na relação com as pessoas, ele tem que levar em consideração expectativas, frustrações, desejos, anseios, anseios. educar, customizar, provocar. Isso. Tempo, e aí eu faço a pergunta que é da Carol: quanto tempo é preciso para fazer esse diagnóstico da pessoa com a qual eu vou me relacionar? Boa pergunta da Carol, e aí eu vou falar assim: Carol, se a gente voltar um pouco, eu falei o seguinte: vender é confiança. E a confiança ela vai se dar quando a outra pessoa perceber que você está ali não para vender para ela, mas para ajudá-la. E aí vai muito mais uma postura comportamental sua enquanto profissional. Porque aí, Milton, de novo. Eu vou voltar um pouco. É Hoje, quando se fala em vendedor, você, eu e a Carol, nós já temos um pré-conceito do que é um vendedor. Esse pré-conceito que nós temos foi estabelecido em algum atendimento passado seu, ou alguma informação de uma pessoa que você gosta e confia, que ela falou: todo vendedor é assim ou vendedor é assim. Quando eu falo vendedor, sempre é para advogado, coach, médico, jornalista, profissional de educação física, qualquer pessoa ou área que trabalhe com gente. Então, a pessoa tem um preconceito em relação a isso. primeira coisa que você precisa entender é que ela tem esse preconceito. Então, quando essa pessoa chegar na sua frente, você precisa saber o seguinte, qual é o preconceito que ela tem? Qual é o conceito que ela tem sobre a minha profissão? Porque a, o modo que esse seu cliente vai falar com você vai dizer o quanto que ela está arisca ou presente nessa sua relação. Se você se mostra totalmente presente, não nem vender um sapato, uma caneca, mas em buscar entender o que ela, o que ela quer. Vamos falar de imóvel. Quero comprar um apartamento de dois quartos, por exemplo. O cliente: chega, ó, "Quero comprar um apartamento de dois quartos no bairro Jardins." O profissional, o corretor, a empresa, antes de mostrar que tem o dois quartos no bairro Jardins, precisa perguntar essa pessoa: Por que, que ela quer morar no bairro Jardins? Por que, que ela quer um dois quartos? O que faz essa pessoa buscar um dois quartos? Qual é o problema que ela tem? Qual é a dor que ela tem? Porque quando eu entender isso, eu consigo apresentar e tangibilizar a solução desse imóvel. Então, o tempo é muito mais do tempo de estabelecer esse laço de confiança. E muitas pessoas, quando eu falo isso, pensam que isso é rapor. Gente, isso não é rapor. Círculo de confiança se dá na conversa, no diálogo, na comunicação e principalmente em você estar presente, em entender esse cliente. Pode ser 30 segundos, 60 segundos, 5 minutos, meia hora, uma hora, depende do quanto você está presente nessa relação com o seu cliente. Você falou 30 segundos, um minuto, enfim, 5 minutos, porque isso era exatamente o outro ponto que eu ia chegar. Você deu um exemplo da compra de um apartamento. A compra de um apartamento ela é mais demorada. Criar esta relação com o cliente me parece mais fácil no sentido de entender aquela pessoa. Mas vamos lá, eu estou no shopping, sou um vendedor, o cliente passa muitas vezes pela porta, entra para dar uma olhada num produto, eu tenho pouquíssimo tempo para fazer a abordagem, pouquíssimo tempo para criar essa confiança. Não é muito mais difícil? É são um momentos diferentes. Porque existe a compra por a compra por impulso? O que é alguma compra por impulso? Compra por impulso é aquela compra que não compromete a sua renda mensal de dinheiro. É por, por isso que era é por impulso. Tô no aeroporto, tô passando, vi, um, vi uma caneta, achei legal, compro. Três reais, quatro reais, dez reais, não compromete o meu recurso financeiro mensal. Compra por impulso. Agora, quando é uma compra que compromete o teu financeiro, o teu cérebro racional ele vai te impedir você de fazer aquela compra, porque ele vai começar a racionalizar. Você não pode comprar, seu cartão de crédito está alto, tem N fatores. Quando a pessoa está passando no shopping, se não for uma compra por impulso, o que é uma compra por impulso? São coisas mais baratas, no meu conceito aqui. Olha, se for uma camisa, se for um, um paletó, um sapato, um cinto, de uma forma geral, é uma compra que deve ser trabalhada. E esse profissional precisa entender que quando a pessoa pede um cinto, eu vou perguntar assim: Milton, é, para mim é muito importante, antes de apresentar o cinto para você, saber. Qual é o momento que você vai usar esse cinto? Porque dessa forma eu vou pegar o melhor cinto para lhe atender e dessa forma otimizar o seu tempo e melhorar a sua experiência no meu atendimento. Perceba que eu fiz o seguinte: eu lhe fiz uma pergunta, mas é uma pergunta onde eu mostrei para você que a sua resposta vai beneficiar você, cliente, e não a mim, vendedor. Olha o que eu falei, Milton, para mim é muito importante, antes de pegar o cinto para você, eu saber em qual situação você vai usar esse cinto. Pois dessa forma, Milton, eu vou otimizar o seu tempo e pegar o melhor cinto para você. Eu tenho certeza, por pesquisa e por experiência prática, seja de produto ou serviço, que a forma como você pergunta, mostrando para o outro o seu interesse genuíno e íntegro de melhorar essa experiência para ele, ele vai lhe dar essa informação por mais rápido e veloz que ele esteja. Pod... Pode-se, portanto, criar uma confiança em pouquíssimo tempo. Eu digo para você que eu já gerei confiança em 30 segundos. Porque sabe qual é o grande desafio? Quando você anula a tua percepção de mundo e o que é ser aterrado para você? Eu vou dizer o seguinte, ó. Por exemplo, eu tô, eu tenho uma caneca amarela. Se eu pego uma caneca amarela, ou se a pessoa do outro lado tá usando uma, uma camisa amarela, que eu não gosto. Eu sou o vendedor, tem um cliente que entra com uma camisa amarela. Estou te dando um exemplo. O vendedor, nesse momento inconsciente, ele tem pré-julgamento. Você sabe o que ele vai falar no inconsciente dele? Oi. Nossa, camisa amarela. Esse cara é muito brega. Que coisa feia, estranha. Nada a ver camisa amarela 8 horas da manhã. Mas enfim, vou atender, né? É a voz interna dela. Ela não percebe, é inconsciente. Quando ela vai atender esse cliente, a voz interna já está ali. Ele já vai entender esse cara como brega, como uma pessoa que tem nada a ver. E o atendimento não vai ser para o outro, vai ser para ele, porque ele já pré-julgou esse cliente. Quando você não tem esse julgamento e, e está ali para ajudar esse cara, o que, que acontece? Você busca o que é mais forte na relação social de hoje em dia: a afinidade. Quando você tem com a outra pessoa uma afinidade, o que é uma afinidade? Vendo no outro uma camisa, um relógio, um tênis, uma camisa, um, uma tatuagem, um esporte, algo que você gosta, que o outro gosta, o outro se sente à vontade e vai gostar de você. Por que ele vai gostar de você? Porque, miúdo isso é ciência. A pessoa mais importante do uhum. mundo sou eu. Eu estou aqui para manter a minha sobrevivência. Se eu sou a pessoa mais importante, mais, abre aspas, perfeita do mundo, fecha aspas, uhum. quando você reconhece uhum. algo em mim, eu vou dizer assim, cara, se esse cara está dizendo que aquilo que eu gosto é legal, o que, que eu vou dizer? Poxa, esse cara também é legal. Uhum. E aí você começa a ter afinidade e começa a de criar o ciclo da confiança. O Gil Anderson, que nos acompanha pelo Facebook, pergunta o seguinte: Guilherme, as empresas que vendem pela internet no Brasil conseguem fazer este trabalho, ir além do tradicional? Consegue sim, é muito bacana. Eu também tenho um trabalho muito forte hoje com a internet. É, e aí fica uma coisa muito presente para quem utiliza a internet hoje, para as empresas e pessoas: é, internet hoje é meio, não é fim. Você pode vender pela internet, você pode vender por, por WhatsApp, por portal, presencial de porta em porta, panfleto. Porque se você entende um método, você aplica o método em qualquer área. O que, que acontece? Qual é o desafio hoje da internet? Quando você entra para comprar uma coisa na internet, e eu não sei qual é o serviço ou qual é o produto que ele oferece, vamos botar o seguinte: você precisa ter claro quem é o que nós chamamos hoje de persona, ou posso dizer PCI, perfil de cliente ideal. Empresas ou vendedores que atendem todo mundo acabam não, atendo, não atendendo ninguém, porque hoje nós estamos vivendo o um momento da customização. Hoje não dá mais para ser generalista. Hoje o mercado é do especialista. Então, se você sabe quem é o seu perfil de cliente ideal, o teu anúncio, a tua, a tua, o teu site, ele está claro que resolve um problema de uma pessoa ou de uma sociedade específica, então ali de novo, se eu tenho um sapato uhum. que é para um executivo, estou te dando um exemplo. O teu site, a informação do teu produto, da imagem vai estar tá dizendo esse sapato é para o executivo, isso, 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 isso. Então você pode botar emoção, você pode botar palavras que a pessoa ao ler vai se identificar, vai dizer caramba, parece que esse cara tá falando sou eu, porque exatamente aquilo que ele está escrevendo é o que eu preciso. E aí você de novo customiza. O que nós precisamos entender e esse é o desafio desse momento dessas empresas nesse novo momento que eu estou chamando aqui da nova economia é que você precisa parar de vender produtos, parar de vender serviços e começar a vender a transformação que o seu produto ou serviço vai fazer na vida dela. E não importa se é uma grande empresa, se é uma, uma empresa pequena, não importa se, se você está numa cidade pequena de mil habitantes, numa cidade grande de um bilhão de habitantes, tem pessoa tem comportamento, tem desejo, tem dor, identifique e você vai vender muito mais. Guilherme, nós falamos muito aqui com exemplos sobre produto, produto que tem preço pronto, fechado. Agora, tem muitas negociações, muitos processos de venda que são de produtos que têm preços variáveis. E aí entra a pichincha, a negociação, a conversa, eu querendo fechar um negócio com você, mas você me pedindo um preço mais baixo, a concorrência apertando, eu precisando entregar resultado. Como é que a gente consegue, dentro desta pressão e deste cenário, aplicar algumas destas ideias? Vamos lá, bacana sua pergunta, e eu vou, sim. O que nós precisamos entender hoje? O mercado hoje, ele é commodities. Tudo tá na internet, tudo tá igual e tudo tá repetitivo. Qual o desafio hoje? Quando eu vou comprar quando vou adquirir um serviço, qualquer coisa, eu sempre vou comparar com algo que eu já tenho ou que eu já conheci. Qual o grande problema das empresas hoje? Eu vou usar até um, um termo aqui, se você me, per me permite a licença. É, tem um seriado que é Walking Dead, que é do zumbis. É, e hoje, para mim, o mercado está um Walking Dead. Nós temos um monte de zumbis. As empresas estão todas iguais. Não tem ninguém diferente. As empresas precisam hoje, e não me importa se você é uma empresa grande ou pequena, Precisa ter o teu PUV. O que é o PUV? Proposta Única de Valor. O que é a Proposta Única de Valor? O que você faz que ninguém no teu mercado faz? Por que eu compraria de você e não compraria do teu concorrente? Porque se você não tem essa resposta, você está entrando de novo em um cenário de commodity, onde eu vou te comparar. Você é mais um em um mercado. E quando você é mais um no mercado, o que manda é o preço, porque você é igual. Dentro da velha economia, Milton, para responder a sua pergunta mais pontualmente, eu preciso voltar um pouco. As empresas estão focadas no seguinte: ó, olha, que, olha que interessante. Estou te atendendo e você tem a seguinte expressão para mim. Nossa, Guilherme, incrível você. Era exatamente isso que eu queria. Perfeito, você leu minha mente. Está errado isso. Porque você, empresa ou profissional, está entregando exatamente para o seu cliente aquilo que ele já imaginava. Que existia e que ele queria. Ele vai negociar o que com você? Preço. Na nova economia ou na metodologia quebra as regras, a frase do seu cliente não pode ser essa. Tem que ser o seguinte: nossa Guilherme, incrível. Eu nem sabia que eu poderia ter esse produto ou serviço. Nem sabia que isso existia. Incrível isso. Bacana, é isso que eu quero. Perceba, estou entregando algo para meu cliente que ele nem sabia. Ele poderia ter ou adquirir. De novo, aqui eu negocio valor. Como é que você leva isso para a sua empresa? Primeira coisa, olha para você, qual o seu diferencial? O que, que você faz que ninguém faz? E por favor, não venha me dizer que você tem um bom atendimento, que seu preço é legal ou que a sua entrega é rápida. Isso é o mínimo que você vai entregar para um cliente hoje, no mercado globalizado e tão concorrido como isso. Porque ninguém sai de casa para ir num restaurante. Comer comida gostosa e ser bem atendido. Isso é o mínimo que você vai fazer. Agora, imagina o seguinte, Milton: eu saio agora para almoçar com você, nós vamos no restaurante. Nós queremos comida gostosa e um bom atendimento em um ambiente agradável. Isso é óbvio. Eu vou pagar e vai ser obrigação do restaurante. Agora, vê se faz sentido para você. Imagina que nós sentamos na mesa e o restaurante, ao nós chegarmos, vai dizer bem assim: ó, não conhece a gente, vai dizer bem hum. assim: ó nós fizemos um pré-cadastro. Em uma mídia social, por exemplo, nós deixamos o nosso e-mail, ele tem uma informação interna. E quando nós sentamos na mesa, o metro e bota a gente na mesa, o garçom vem e fala bem assim: Bom dia, seu Milton, bom dia, Guilherme. Uma satisfação imensa ter vocês no nosso restaurante. Você não disse seu nome, tá? Uhum. Seu Dr. Milton, você que é um, hoje uma maior referência nacional de comunicação, Guilherme, você que é especialista em vendas, é bacana ter vocês no nosso restaurante. Olha, já customizou e já nos empoderou. Olha, nós não falamos nosso nome, não falamos com o que nós trabalhamos, já começou um atendimento diferente. Mas vamos aprofundar um pouco? O lenço que ele traz para gente, o nosso guardanapo, eles de alguma forma eles customizam. Vem o seu nome Milton no seu guardanapo e o no meu nome Guilherme. Eu lhe pergunto, nós esperávamos isso? Não esperávamos. Isso é diferente, é diferente. Isso não provoca a gente uma nova percepção? Provoca, porque eu fui almoçar, eu fui comer e eu tenho um atendimento aonde o que ele guardanapo é customizado para mim. É isso que nós precisamos entender. Quanto e não é dinheiro. As pessoas estão muito focadas em gastar dinheiro. Hoje, na realidade, deveriam estar focados em levar para o seu cliente algo que ele não espera. No mercado de hoje, fiquem presentes para isso. A forma que você tem de melhorar e vender mais caro, porque o cliente paga mais caro. O problema nunca é dinheiro, nunca. Eu nunca vi alguém deixar de comprar por causa de dinheiro. Se tá caro aquilo que você está vendendo, para e pensa. Se ele está falando que está caro, ele não está vendo diferencial naquilo que eu faço. Eu não consegui fazer o meu cliente entender que eu tenho algo customizado e exclusivo para ele. O meu produto ou o meu serviço não resolveu de forma uhum. clara o problema do meu cliente. Porque se fosse assim, Milton, o seu ouvinte que lhe fez essa pergunta, eu vou perguntar para ele: a camisa que você está usando hoje é a mais barata? O sapato que ele está usando hoje é o mais barato? Uhum. Aonde ele mora hoje é o mais barato o celular? Tenho certeza que não. Porque se ele está usando esse sapato, eu vou te responder por que ele comprou esse sapato. Porque esse sapato não é o bonito, não é o elegante. É porque resolve um problema dele e que ele tangibilizou utilizando esse sapato. O Ronaldo participa aqui dessa nossa conversa também pelo Facebook. E ele comenta aqui o seguinte: O que, que o senhor pode dizer? O senhor é você, Guilherme, tá? Você virou senhor agora. <laughs> o que, que o senhor pode dizer? Para ajudar nós vendedores de autopeças. Temos muita dificuldade de passar confiança para os nossos clientes. E aí eu imagino, e a imaginação minha, que ao fazer essa pergunta, ele está aqui trazendo talvez um preconceito que o mercado de autopeças sofra. Talvez seja isso. E você tem que superar esse processo. É, eu vou responder ele falando um pouco da minha base de vendas, que é o mercado imobiliário, para a gente chegar nele. É, o mercado imobiliário também sofre muito com uma percepção negativa dos consumidores em relação aos corretores de imóveis. Muitos corretores ainda são vistos pela sociedade como pessoas que não estão alavancando e esclarecendo as informações e dúvidas dos seus clientes. Então eu também sofro com esse problema aí de preconceito. Como é que a gente muda isso? Quando um cliente chega em você para comprar uma peça, é, como é o nome dele? Ronaldo. Ronaldo. O que, que é importante você estar presente, Ronaldo? Eu vou lhe fazer algumas perguntas, que é importante você responder para você. O quanto que você está preparado para vender essas peças para o seu cliente? O quanto que você conhece dos problemas que essas peças resolvem para o seu cliente? Vamos mais um pouco? O fato do seu cliente não ter essa peça que ele está pedindo hoje para o carro dele, impacta em quê? Vamos mais um pouco? Quando você fala de peça, você tem diversas marcas. Diversas marcas. Tem a marca A, B e C. Eu não, vou dizer se, eu não vou dizer aqui qual que é melhor, porque não é minha especialidade, peças automotivas. Mas eu posso dizer o seguinte, e vou partir do seguinte princípio, Ronaldo. Se uma peça está dentro da sua loja, sinal que essa peça, de alguma forma, resolve algum problema de algum cliente. Então, se você ficar presente para a metodologia que nós estamos aqui conversando, que é entender para atender, como é que eu entendo? Eu. Educo customizo e provoco então quando um cliente chega para te pedir algum tipo de peça educa ele pergunta que carro que ele tem quanto tempo ele tem esse carro qual foi o problema que deu por que que ele veio pedir aquela peça Por que, que ele veio pedir aquela marca Por que, que ele quer aquela marca o que que ele vê naquela marca de diferente Por que que ele não gosta da marca x o que que ele sabe da marca x porque ele pode dizer o seguinte ah eu não quero ó, eu quero essa peça aqui mas eu não quero da marca y Por que que ele não quer da marca y? Uhum. quem falou para ele que a marca y não é legal? Não é boa, às vezes uma informação tão solta que ele está só replicando algo que nem ele mesmo sabe por quê. E se ele pega hoje um profissional especialista no entendimento e que conhece o que ele está vendendo, ele vai dizer o seguinte: Ó, compreendo o que você está falando, essa palavra é muito forte, compreendo, é uma palavra muito forte de elo. Compreendo o que você está falando, agora você me permite passar duas informações para você? Porque você precisa da permissão do cliente. Porque se você começa a passar informação sem a permissão do cliente, você é vendedor se você começa a passar informação com o cliente permitindo que você passe aí você começa a ser um educador e aí você começa a educar esse cliente em cima daquele produto ou serviço e você pode ter certeza que o seu cliente ao te ouvir você começa a se tornar uma autoridade ele começa a gostar de você porque? porque ele começa a perceber que você está resolvendo um problema dele através da educação e uma coisa dentro daquilo que nós estamos defendendo hoje o Ronaldo não vende peça ele educa, o cliente, para que o cliente tenha a informação necessária para que o cliente tome a decisão de compra. Você é simplesmente um meio de empoderamento do seu cliente. Ronaldo e todos os demais ouvintes que estão participando aqui dessa nossa conversa, se vocês quiserem conhecer um pouco mais desta metodologia do Guilherme Machado, visite o livro Você Não Vai Mais Conseguir Vender Assim, Quebre as Regras, e torne-se um profissional de alto impacto. Reconstrua o que você sabe sobre vender. Esse livro aqui, do Guilherme Machado, é publicado pela gente editora. Guilherme, eu quero desde já agradecer aí pela sua gentileza de trazer um resumo do que você pensa sobre este ato de venda e principalmente sobre esta relação com as pessoas. Muito obrigado e até uma nova oportunidade. Eu que agradeço a você e a todos os seus ouvintes e quero aqui deixar uma mensagem: o mercado mudou, o mundo mudou. E as nossas relações também precisam mudar. Não importa o que você vende, para quem você vende. O que importa é qual é o problema que você vai ajudar a solucionar para a pessoa que você quer atender. Entenda e atenda e se torne um profissional quebre as regras. Obrigado, Milton. Muito obrigado, Guilherme. Muito obrigado a você também que participou ao vivo deste mundo corporativo, fez a sua participação aqui com algum comentário, com alguma pergunta, assistiu ao programa ao vivo a todos vocês. E eu deixo sempre o recado e a lembrança. Nós temos um grupo de discussão lá no LinkedIn, Mundo Corporativo da CBN. Vai até lá, se inscreva de graça e publique o seu conhecimento também. Compartilhe o seu conhecimento com outras pessoas, que afinal de contas esse é o nosso grande objetivo. Fazer com que o conhecimento ganhe uma nova dimensão. Muito obrigado e até o um próximo capítulo do Mundo Corporativo.